Tá aí, Angel. É. É, você tá na liberdade, é? A estátua de quê? A estátua da liberdade. Ó, oh, é na terra prometida, viu? Dá-lhe, meu filho. Tô por aqui, viu? Canaã, terra do índio. Cuida. Pô, sei, mas esse índio aí é da Amazônia ou de Canaã? É, vambora, viu? Cuida na vida.